Olá, muito boa noite, seja bem-vindo a mais um Cajutos Rafas, nessa segunda-feira, dia 25 de julho de 2022, a temperatura nessa gaúcha de 18 graus. Não esqueça, curta, compartilhe essa live Cajutos Rafas com Rafael Escolim Vargas, fanático pelo Caxias, e também o Rafa Gubert, apaixonado pelo Juventude. Hoje vamos falar sobre o Juventude, que venceu após 9 jogos, 2 meses. A equipe Alviverde derrotou o Ceará pelo placar de 1-0, gol de Vitor Pita, neste domingo. Com a vitória, a equipe Alviverde deixou a lanterna do Brasileirão. Também outra informação é que o meia-campista Anderson Leite e o atacante Vitor Leque são os novos reforços do Juventude para o campeonato, e é aguardado outros nomes até quinta-feira para aumentar o elenco alviverde. Já o Caxias conquistou um belo empate diante do Oeste neste domingo em 1-1. O gol Grenal foi de Héctor Bustamante aos 42 da segunda etapa. O Caxias, que teve pênalti perdido, gol anulado, mas claro, conseguiu, e ainda uma expulsão do centroavante Giovanni Gomes, mas o Caxias conquistando esse empate importantíssimo. Jogo da volta próximo sábado, às 3 horas, no Centenário. Caxias, com a vitória simples, passa de fase da Série D para a terceira fase da competição. Alguns destaques você confere a partir agora no Cajutos Rafas. Rafa Gubert, tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Ivan. Boa noite, Rafa. Boa noite, amigos. Tudo ótimo, tudo ótimo. Depois de todas essas semanas aí angustiado, essa vez aí eu tô mais feliz, tô tranquilo e tô esperançoso. Que maravilha! O Gubert vem de uma vitória e tomada. Rafael e Isabel Vargas, recuperado da Covid. Boa noite contigo, tudo bem? Boa noite, Ivan. Boa noite, Rafa. Saúde a mil, já consigo até trocar de roupa sozinho, mas tá tranquilo. E vamos lá, resultados bons da dupla Caju hoje. A live vai ser leve. Vai ser leve, vai ser bem tranquila, como o Rivotril, que a nossa médica nos receita. Será que vai ser leve essa live? 9 horas, mais 3 minutos. O Caju dos Rafas já está no ar. Não esqueça, curta, compartilhe a nossa live Cajutos Rafas. Vamos iniciando falando do Juventude, que conquistou vitória neste domingo, venceu o Ceará, placar de 1-0. O Gubert não estava nem mais acostumado a saber o que era vencer. Juventude 1, Ceará 0, gol dele, Isidro Pita, Gubert. Não, o pior é que é o seguinte, eu tô começando a achar que o problema sou eu, porque foi o primeiro jogo que eu não fui, né? Ah, tu sabia o horário do jogo ou foi por isso? Não, sabia o horário, me atrapalhei, deu uma confusão, até quero pedir mais uma vez desculpas pro meu querido amigo Josi, né, do Portal da Bola, que me convidou. Cara, eu acho que eu fui induzido ao erro pela transmissão do jogo de quarta-feira, ou pela saraivada que nós levamos na quarta-feira, que eu já não estava mais nem conseguindo entender o que estava acontecendo. Porque eu estava na minha cabeça que o jogo era às 11 da manhã, estava tranquilo, ia poder ir, eu tinha, ia tocar com a Tita no aniversário de São Leopoldo. Fui, e eu pensei que ia conseguir ver o jogo, mas não fui, enfim. Ainda consegui ouvir o final do jogo, morrendo pelo rádio, é sempre um horror, né? Mas eu acho que a vitória foi importante, né? Porque nós viemos falando que Eu tinha pedido para vocês, pedindo calma, principalmente para o Ivan, que é neutro, que o Rafa não precisava de calma, né? Porque o Rafa tava se divertindo com a situação do Juventude. Mas eu dizia, ó, vamos esperar o final do turno, ver como é que a coisa anda. Vamos ver se esperar esses 2 jogos aí contra o Goiás e contra o Ceará. Eu achava que era mais provável do Juventude fazer 4 pontos. O contrário, né? Ganhar do Goiás e empatar com o Ceará. O futebol é isso aí mesmo. Né? O Juventude fez 4 pontos, claro que o Juventude precisava fazer 6, né? O Juventude está com déficit de pontos. No entanto, eu venho falando aí para vocês que
provavelmente esse campeonato não vai ser necessário 45, 46 pontos como o Juventude fez ano passado. É só olhar a tabela e multiplicar por dois, né? Ainda tem times aí com 19, 20 pontos, então hoje o corte ali seria talvez com 40 ou 41 hoje, né? Não quer dizer que isso se mantenha, tem todo um segundo turno e todos os times estão se reforçando. Vitória importantíssima, e eu gostei ontem, assim, o príncipe, claro, eu não estava no estádio. Além dos três pontos, eu gostei da entrevista do Pioneer. Inclusive, eu acho que o Pioneer no microfone, ele é sempre um alento, porque a torcida do Juventude gosta muito do Pioneer. Eu me enquadro nesse grupo. O Pioneer já mostrou a competência em outras ocasiões. Então, o Pioneer falando, eu acho que ele é um agregador. Prefiro o Pioneer falando do que, com todo respeito, o Michel Alves ou antes o Barbarotti. Eu sentia falta do Pioneer. O Pioneer, mas o Michel nem começou ainda, Guberti. Já está atacando ele. Não, mas é que assim, ó, a história do Pioneer... Eu tô falando bem do Pioneer. Não tenta me induzir a falar aquilo que tu quer ouvir, tá, jornalista? É o seguinte, eu gosto do Pioneer. Eu gosto mais do Pioneer do que qualquer pessoa que seja um empregado do clube. O Pioneer é um cara que ele assumiu uma bronca, que todo juventudista gosta muito do Pioneer. Inclusive, o Pioneer ele é muito bom de microfone, ele é sincero, e ontem a entrevista dele eu achei precisa, perfeita, me tranquilizou, sabe? E eu tô nesse time aí que não jogou a toalha. Como eu falei, não vou jogar a toalha nunca. Mas eu acho que gostei dessa atitude, acho que o Juventude vai brigar. Acho que nós vamos brigar até o fim, inclusive no meu boa noite, né? Que eu dei boa noite para o Ivan, para o Rafa. Quero deixar meu boa noite também para o Fabrício Cogueto. Aquele abraço para o Fabrício Cogueto, que daqui a pouco deve aparecer. Afinal, já tem antes uma mensagem, que não é do Cogueto. Aqui, ó. Do Ademir Kelly. Segura que o pessoal da democracia já vem para cá. Então, daqui a pouco vamos falar do Caxias. Mas enquanto isso, vamos falar do Juventude. Tomada, o Juventude conquistando um resultado importantíssimo agora, depois de 9 rodadas, depois de 2 meses, venceu em casa. Pois é, não consegui ver o jogo do nosso Juventude porque era na mesma hora do nosso Caxias, né? Então não Nossa. Deu para não deu para assistir. Eu vi só antes da escalação que o Juventude fez algumas alterações, né? Tipo, o goleiro marchou, né? Depois de tomar aquele primeiro gol contra o Flamengo, que ele entrou para dentro da goleira, né? Tipo, o goleiro tem que sair da goleira, né? Ele entrou na goleira para defender a bola. Mas tudo bem. O Pita, né? Começou como titular também. Deu para ver que o ataque do Juventude estava bem modificado, né? Com relação àquilo que vinha acontecendo. O Nazário saiu jogando também, mas eu não sei como é que jogou, não vi o jogo do Juventude. Eu vou analisar o resultado, cara. É um resultado que dá um respiro, né? Uma tranquilidade momentânea, assim, ó, voltamos a vencer, né? O Juventude não tomou gol. Acho que é um dos poucos jogos que o Juventude tem o pior saldo de gols. Tinha levado 4 antes? Hã? Já tinha levado 4 antes? Não, mas eu digo no sentido que ele toma sempre gol, né? O Juventude sempre toma gol. Então, o que acontece? Acontece que o Juventude não tomou gol e o Ceará tinha ganho na quarta-feira do Corinthians em casa, né? Sobrando. Então, quem sabe dá um ânimo para o Juventude, acho que ficou... não é mais o Lanterna, né? O Lanterna é o Fortaleza. O Juventude fica quantos pontos agora do primeiro que sai da zona do rebaixamento? 5? Atualmente está 5 pontos. É, tá 5 pontos, 2 rodadas. Agora, qual é o próximo jogo do Juventude? Bragantino fora. Domingo, às 7 horas da noite. Depois o América aqui. O América Mineiro? Isso, no sábado. Então, o que acontece? Acontece que o Red Bull lá é complicadíssimo, né? Jogar com o Red Bull lá é complicado. O jogo aqui vai ser um confronto direto com o América Mineiro, né? Mas acho que uma vitória, cara, muda todo o ambiente, né? De repente volta a confiança, os ares são novos, sai aquela pressão de que o Juventude não ganhava tantos jogos e tudo mais.
Eu não sei a performance. Performance do Juventude eu não vou saber. Mas vindo, por exemplo, chegando reforços. Um eu conheço, que é o Leque, que estava no Cruzeiro. Era um guri que era tratado como uma joia no Atlético Goianiense, né? Ele tem um pouco de problema extra-campo, assim. Mas tem bola. Tem bola. É um cara que precisa recuperar, né? Enfim, eu conheço um dos empresários dele. Eu até falei com um dos empresários dele. Ele disse que é um, ele precisa voltar a jogar, esse tipo de coisa. Perdeu espaço no Cruzeiro. Também ficou uma indecisão da venda dele ou não para o Cruzeiro. Eu acho que isso às vezes atrapalha um pouco o jogador, essa indecisão do que vai acontecer na carreira. E de repente tentaram oxigenar agora ele trazendo para o Juventude. Tem que cuidar à noite, né? O guri não é muito fácil, mas... enfim, a direção está dando uma resposta, se tu for ver. Não espera que vai desembarcar Neymar, né, paquetar esses caras do Juventude. Eles vão tentar salvar dentro das possibilidades do Juventude. E quando eu vi o nome do Leque, por exemplo, como jogador, se ele jogar mesmo, vai contribuir para o Juventude. E é bom também para os que estão no grupo. Que daí dá uma chacoalhada, né? Tira da zona de conforto. Ó, tá chegando gente nova aqui, eu vou ter que me puxar porque eu vou perder meu espaço e tudo mais. Agora, uma vitória muda tudo, ambiente, mais tranquilidade, e agora encarar o Bragantino lá. E isso aí é pedreira, né? Porque Bragantino lá, meu amigo, não vai ser um jogo fácil pro Juventude. Mas como a gente já vem falando sempre, não tem jogo fácil no Campeonato Brasileiro, cara. Não adianta. Vai ter que ir lá e vai ter que... O Juventude tem que somar pontos. Entendeu? É a mesma lógica do Caxias. Se o Juventude, agora, no segundo turno, empatar fora e ganhar em casa, ele se salva do rebaixamento. Né? É uma fórmula simples, mas a gente sabe que, na prática, daí é um negócio é bem diferente. Última rodada do primeiro turno. Começou no sábado. 19ª rodada, São Paulo e Goiás ficaram 3-3. Botafogo 2, Atlético Paranaense 0. No domingo, Avaí 1, Flamengo 2, Fluminense 2, Red Bull Bragantino 1, Palmeiras 2, Inter 1, Juventude 1, gol do Pita, Ceará 0, Atlético Mineiro 1, Corinthians 2, Atlético Goianiense 0, América 1, Fortaleza e Santos ficaram 0-0. E na segunda-feira, em andamento, Curitiba 1, Cuiabá 0, gol do Aleph Manga. Classificação da Série A em primeiro lugar, o Palmeiras com 39 pontos, segundo Corinthians com 35 pontos, terceiro Fluminense com 34, o quarto colocado Atlético Mineiro com 32 pontos. Zona de rebaixamento, em 17º Curitiba com 20, 18º Atlético Goianiense com 17, 19º Juventude com 16, 20º colocado, Fortaleza, com 15 pontos. O primeiro não rebaixado é o Cuiabá, em 16º, com 21 pontos. E o próximo adversário, Juventude, domingo, às 7 horas, em Bragança Paulista, o Red Bull Bragantino. O Red Bull Bragantino, que está na 8ª colocação, com 27 pontos. Gubert, por enquanto, Curitiba 1, Cuiabá 0. Bom resultado. Ou não? Tô aqui de olho aqui no Curitiba e Cuiabá. Eu acho que o Curitiba vai se safar. Eu falei isso desde o início do campeonato, que eu acho que o campeonato do Curitiba é ali de meio de tabela. Eu acho que o Cuiabá, sim, é um adversário direto do Juventude. Jogamos com eles já na terceira rodada do retorno. E esse é um jogo que está engasgado aí, porque a gente perdeu aqui com um pênalti meio mandrake, perramos o pênalti, um saco. Acho que esse jogo aí, até essas três primeiras rodadas do retorno, aí elas vão decidir. Em relação aí, só falando sobre o que o Rafa falou ali de jogadores com problemas extra-campo, lembrando que ano passado o Juventude contratou dois jogadores com problema extra-campo, que foi o Matheus Jesus e o Paulinho Boia. E esses caras, eles foram domados, eles jogaram e contribuíram com o Juventude durante um turno. Depois eles já desandou a maionese. Então eu acho que esses caras chegar exatamente para jogar um turno, se eles jogarem bola, conseguirem segurar a onda, um turno já me ajuda. Outra coisa também que outra coisa que eu queria falar também é que essa vitória aí deu uma aliviada para o técnico, né? Porque vamos voltar na quarta-feira lá, que o técnico do Juventude estava muito atrapalhado. Foi muito mal.
Cara, o cara foi muito mal. Com 17 minutos, quando tu muda com 17 minutos, é porque tu vai ter que corrigir uma. Tu vai ter que corrigir um negócio que tu fez errar. E ele viu que ele errou. Ele viu. Tanto é que tava com 20 minutos estava 3-0. Sim, 17 minutos. 3-0. Então ele viu que a estratégia dele foi totalmente errada, entendeu? E eu acho que essa vitória contra o Ceará também é para, tipo assim, opa, tá? Vamos corrigir algumas coisas aqui e tal. Me precipitei contra o Flamengo. Não, tu pode te precipitar contra o Cuiabá. Agora, contra o Flamengo, meu amigo, se tu errar na rota, tu vai tomar 3 na cola em 17 minutos, que foi o que aconteceu. Então, acho que para ele também serviu assim para... Opa, né? Não era o Marlon que ia fazer o Juventus jogar contra o Flamengo. Eu acho que ele tinha que ter feito lá duas linhas, uma de 5 e uma de 6, né? E ter se segurado. Então, acho que essa vitória também para o Humberto foi importante para ele, tipo, né, cair um pouco na real e tal. E não dá para inventar, né, cara? Que nem eu falei, tu pode errar contra o Cuiabá, pode errar contra vamos lá, pode errar contra Avaí, né? Esse tipo. Agora, contra o Flamengo, cara, se tu errar do jeito que ele errou, do jeito que ele foi, né? Deu para ver. O técnico estava perdido, o time estava perdido, assustado. E, cara, quando tomou 3 gols em 17 minutos, eu pensei, bah, vou acertar meu bolão, né? Mas aí os caras não foram. Então, acho que essa vitória também para o Humberto dá uma aliviada, assim, de dizer assim, não, opa, vou pensar as coisas de outra forma, que foi o que aconteceu, né? Ele pensou de outra forma, tanto é que ele promoveu algumas alterações no time e deu certo, conseguiu ganhar do Ceará. O Juventude jogou com o Felipe Alves, Rodrigo Soares, o Thaleson, Paulo Miranda e Moraes, depois o William Matheus. O William Matheus foi vaiado. E Moraes teve aplauso, o William Matheus teve vaias no jogo. O Elton, Marlon, depois o Yuri e Edinho, depois o Chico, Paulo Henrique, depois o Capixaba, o Bruno Nazário, depois o Vitor Gabriel e o Pita, o técnico Humberto Louser. Kubert, Juventude agora, frente ao Bragantino, um adversário complicadíssimo, ainda mais fora de casa, é vencer ou vencer, né? Eu vou ali no palpite lá no final, vou apostar na vitória, como sempre, mas eu um empatezinho lá, tá bom. Vamos empatar, não precisamos ganhar todas. Isso não vai acontecer. O Juventude tem que somar pontos. Eu acho que não vejo assim. Acho que se o Juventude conseguir. Ano passado o Juventude ganhou as duas do Bragantino. Sim. Mas esse ano, se nós empatar as duas, para mim tá bom. Eu acho que se nós buscar um empatezinho, depois a gente ganhar do América aqui. Eu acho que o Juventude volta para a competição. Já voltou, né, na realidade, mas eu acho que o empate me chega. Assino agora. Será que já voltou mesmo, Kubert, para a competição? Vamos esperar mais um pouco, mas eu acho que assim, ó, eu acho que o Juventude deixou de sair de vez. Uhum. Mostrou uma reação. A gente sabe que aquela cachapada lá que o Juventude levou na quarta-feira, ela poderia trazer consequências desastrosas no jogo seguinte. Isso não aconteceu. Isso é um bom sinal. Tomado bom sinal pro Juventude, tu acha agora? Cara, ganhar sempre é um bom sinal, né? De um time que não tava ganhando. Quantos meses o Juventude não ganhava uma partida? Quantos jogos? 2 meses, 9 jogos. 9 jogos. Cara, 9 jogos sem ganhar. Tipo, uma vitória é um bom sinal. Porque se o Juventude tivesse empatado esse jogo com o Ceará, a gente diria, tá na mesma, não consegue produzir, não consegue ganhar em casa, ia ser aquela lamúria. Agora, pelo menos, tem uma perspectiva de alguma coisa. Ó, nós ganhamos. Tu chega no vestiário e diz assim, ó, a gente conseguiu ganhar a primeira aqui em casa, né, e que seja uma retomada. Isso daí vai ser trabalhado internamente lá. Não era contra o Flamengo a retomada, né? Não era. Não tinha como ser. Não, nem tinha, exatamente. Agora, tem um jogo com o Bragantino? Bom, vamos ver agora como é que o Juventude vai reagir lá com o Bragantino. Porque ele não pode ir é faceiro jogar contra o Bragantino lá. Isso ele não vai poder fazer. Porque senão ele vai tomar 3 na cola, que nem ele fez contra o Flamengo. Agora, vencer, que nem eu falei, cara, muda o ambiente, né? Te dá uma perspectiva. Olha só, se o Juventude tivesse feito aquele gol de pênalti contra o Goiás, né? Que dói, né, dizer isso, mas... para mim não dói, mas... A questão é, o Juventude estaria só a 3 pontos do próximo, da zona de rebaixamento. Entendeu? E mesmo assim,
tá 5 só, são duas rodadas. Né? Engata um empate contra o Bragantino, vem num confronto direto contra o América, ganha, bom, daí a perspectiva é outra. Mas, agora, eu não sei, para mim, nesse caso do Juventude, uma vitória contra o Ceará, que tá bem à frente do Juventude na tabela. Em casa, de repente, começa até remobiliza até a torcida num resultado positivo lá contra o Bragantino, para daí sim lotar o Jacone contra o América. Então, cara, ganhar nunca é ruim ganhar, né? Agora, para um time que fazia 9 jogos e 2 meses, vá! Imagina o peso que não tiraram das costas, né, cara? Que tiram peso das costas, da pressão, até interna, muda os ares. Agora vamos ver o que vai acontecer lá em Bragança Paulista. Agora, lá o jogo é chato, cara. Lá é chato. E o time do Bragantino acho que perdeu pro Fluminense na última rodada, 2-1, né? 2-1. Vai tentar se recuperar em cima do Juventude, não adianta. Eu até acho que, embora o time do Bragantino, obviamente, é um time muito bom, eu não vejo assim uma similaridade em relação ao jogo do Flamengo, porque o Flamengo tem toda essa questão extra-campo. Era 70 mil pessoas, sabe? Aí o time que já tá abalado, com 70 mil pessoas ali no cangote, cara, isso é o primeiro gol ali, é nítido que é o time tá apavorado, César assustado, isso aí é o emocional. E ali o Bragantino, ele na Série A, ele é o Oeste aí na Série D. O Bragantino é um time que joga em campo neutro, sabe? É um time que não tem essa pressão, não tem essa pressão de torcida. Claro que tem aquela velha história, que é igual o Oeste, que tem aquela pressão extra-campo, de paulista e tal. Mas em termos dessa coisa do já perdeu ali, ali não é a mesma coisa. Inclusive, o Bragantino está com uma campanha bastante oscilante. Cuba, o que aconteceu na última quarta-feira, tudo levando 4 Flamengo, 4 gols de cabeça, um apagão. Um horror, né? Um horror. Foi um horror. E quando eu vi a escalação do time, eu mandei inclusive para vocês ali o áudio, mandei para amigos meus, digo, bah, Marlon e Edinho no jogo contra o Flamengo, o time tá muito faceiro. Esse era um jogo que eu, claro, eu não sou técnico, né? Eu não tô ali na semana também, não sou setorista, nada. Mas esse era um jogo pro Juventus jogar com o Jean. Era gente forte, era para jogar o Pita, tem que jogar, é um time forte, que o Flamengo, cara, o Flamengo, além dos caras jogar bem pra caramba, é um time que, cara, os caras, fisicamente, os caras são muito bons, né, cara? Tem o melhor preparo, melhor fisiologia, melhor de tudo, cara. Então, o Juventude tinha que ter jogado, pelo menos, com um time forte na marcação. Então, eu achei que ali o que o Rafa falou, o treinador que com 20 minutos ele substitui os dois jogadores, ele está assinando que ele errou. Mas isso é assunto passado, o que nós estamos falando disso aí? Deixa de ser bobo, cara, você já passou. O Ju ganhou ontem, cara. O Ju ganhou ontem, você já passou, rapaz. Não. Nem me lembrava, o Ju jogou o Flamengo, nem lembrava. Mano. Ivan, ele não lembra nem do horário do jogo, tu acha que ele vai lembrar do jogo de quatro? Flamengo, rapaz, mas tá louco. Lembrando que... Posso contar um outro bastidor, Gubertito, me permite? Por favor, de quarta-feira? Cara, minha vida é um livro aberto, mas eu escolho as páginas. É, será? Gubertito, até na última quarta-feira, tu também tinha errado o horário do jogo, né? Também teve mais. Eu estava desesperado, 7 horas, eu queria que acabasse logo aquele negócio, antes de começar. Eu já queria que acabasse logo, eu estava sentindo que a coisa não estava boa para o meu lado. Eu, 7 horas da noite, eu tava sentado aqui procurando os canais, cadê o jogo? Digo, bom, acho que... Aí eu liguei na Rádio Caxias, estava passando a Voz do Brasil, digo, bah, até a Rádio Caxias já largou. Desistiu do Juventude. É, não, então, foi uma semana meio atrapalhada. Mas olha, então, no calendário, hoje é segunda-feira, dia 25 de janeiro, 9 horas mais 25 minutos, 17 graus. Um abraço para o Alessandro Sebem, desejando uma boa noite para mim e para os Rafas. Gubert, você me parece mais corado hoje. O que aconteceu ontem? Vitória. Não sei se estava mais nervoso ontem para o nosso Ju segurar a vitória ou o Caxias empatar o jogo. O Léo Rosa, Verdão rumo a Tóquio. Abraço, meus amigos. Um abração para o meu amigo Léo Rosa. É isso aí, sempre ponderado. Mandar um abraço também para o João Rogério Caríssimo, também o Jean Mazieiro nos acompanhando, o Jonas Marrone, obrigado pela audiência. Gubert, essas novas contrações por enquanto do Juventude,
que foi o Vitor Leque, e vindo do Cruzeiro, e do Anderson Leite, meio campista, vindo do México. Tu conhece os dois ou não? Não. Mas não? Eu acho assim, eu estou me valendo de algumas informações que eu ouvi por aí. É o capitão do time do Humberto. Eu sinceramente, uhum. eu acho que de primeiro volante, eu gosto do Jean, cara. Eu não sei por que o Jean não é titular desse time. Eu tenho uma resistência com o Yuri, porque eu acho o Yuri muito mole para primeiro volante de time pequeno. Ele sabe jogar, mas eu acho ele muito lento e muito mole, cara. Eu gosto mais do Jean, que tem imposição física. E, além disso, está voltando o Elton, inclusive voltou nesses últimos dois jogos, voltou bem. Então, eu não sei se haveria necessidade, mas eu confio no professor. Guber, eu sei que não acompanhou o jogo, mas o William Matheus foi vaiado. Isso é um sinal. Eu acho isso aí tiro no pé, sinceramente. Eu respeito todo torcedor. Eu sei o quanto o torcedor sofre. Eu acho que o torcedor que paga está no direito. Eu respeito, mas não concordo. Eu acho que tu vai... Eu já falei para vocês. Sim. Eu trabalho com o público. Ninguém trabalha melhor sendo vaiado. Ninguém trabalha melhor sendo vaiado, ainda mais pela própria torcida. Se tu tá sendo vaiado pela outra torcida, é um elogio, porque a torcida sabe do teu potencial e tá te incentivando, vaiando, dizendo assim, ó, os caras sabem que eu sou bom, então os caras estão me vaiando. Isso é uma vitamina pro cara. Agora, o cara ser vaiado pela própria torcida, e assim, ó, tem um grande problema, que é o seguinte, falar o óbvio ululante, como diria o Nelson Rodrigues, a vaia é mais barulhenta que o silêncio, né? Então, o que que acontece? Tem 5 mil pessoas no campo, tem 500 pessoas vaiando, é 10%, mas tu ouve só a vaia. Eu estaria lá em silêncio, torcendo para ele fazer o melhor. E a tua opinião sobre isso, Tomada? O jogador sendo vaiado na troca? Eu vou te dizer que não adianta, né? Por exemplo, eu quando era torcedor mais novo, assim, eu era mais sanguíneo no estádio. Assim. Cara, eu vaiava, né? Eu tipo, ficava putaço, né? Entendeu? Perdeu e tal. Hoje, por exemplo, as coisas me irritam, mas de uma outra forma. Quando o cara erra um passe, assim, muito fácil, sabe? Uma coisa muito... Quando, por exemplo, eu fiquei irritado com o técnico do Juventude, cara, na quarta-feira, quando 17 minutos o cara mudou. Eu mandei até pra vocês, eu disse, cara, isso me irrita, porque, sabe? Claro, tipo que ele acertar o bolão. Não, mas não por isso, cara. Não é por esse tipo de coisa, assim. Porque às vezes irrita o cara. Teve um jogo do América Mineiro com o Palmeiras. Eu não sei se vocês viram o gol que o cara errou de dentro da pequena área. Vocês viram o gol que o cara errou? É uma coisa assim, cara. Eu fiquei irritado com aquilo. Assim, eu me coloquei na posição do porque é paixão, né, cara? É passional. E eu acho que ele veio de uma série e faltou também preservar um pouco esse cara, né? Eu acho que ele tinha que ter ido pro banco antes. Não no momento. E, cara, e daí tem torcedor que vai vaiar. Eu fico imaginando, cara, daí eu agora, né, com um pouco mais de sabedoria que a vida, que os anos trazem, né? Cara, eu fico imaginando tu ser vaiado por uma galera, sabe? Tipo, isso aí deve deixar... Eu me conhecendo, eu sentiria muito baque, até no meu rendimento. Tem cara que não, tem cara que é vaiado, não tá nem aí, cara. Ah, vou jogar, pode me vaiar, que não tô aí. Mas o cara escuta, né? Não é legal. Não tem como. Agora. Mas tem um capitão, né? Mas é que também algumas atitudes deles, assim, ó, irritaram a torcida, né? Foram recorrentes. Tipo, expulsão, pênalti. Foi, tipo, numa sequência de jogos. Sim. Então, cara. Também não condeno aqueles que vaiam, né? Porque não adianta. Como eu disse, a torcida é passional. Hoje, eu, por exemplo, uma vez eu ficava irritadíssimo, cara, com assim, meu time perdeu, eu ficava furioso. Cara, hoje não, hoje já vejo as coisas, tu fica chateado e tal. Só que, cara, tem gente que não, tem gente que, infelizmente, vaia. Eu acho que não vai ajudar o jogador a vaia, não vai melhorar o rendimento dele, entendeu?
isso não vai contribuir. Agora, tem que ver também como é que ele reagiu ao apoio da torcida, né? Porque às vezes o cara tá cagando pra torcida, assim, tô te apoiando, o cara vai lá e faz 200 pênaltis idiota, expulso, esse tipo de coisa, que eu acho que não é o caso dele. Então, é também um pouco da situação do time, né? Um ranço que às vezes a torcida pega, porque a torcida pega ranço com jogador, com treinador, né? Por exemplo, a torcida do Sport pegou um ranço com o Lisca, não sei porquê, mas pegou. Eu também não sei porquê, né? Ninguém sabe até agora o que aconteceu. Mas acontece, cara. Acontece do cara ter ranço. Eu tinha ranço com o Bruno Ré, quando jogava no Caxias, entendeu? Tinha gente que tentava me convencer de que ele é. Ah, não, vai, mas eu tinha um ranço com o cara. O cara pegava na bola, já me irritava. Mas é que nem eu falei, eu acho que nessa situação que o Juventude tá, teria que ser um apoio, né? Um apoio. Agora, vaiar o jogador, eu não sei também se isso vai contribuir, mas também não condena, porque é muita paixão envolvida, né, cara? É o teu time, daí o cara vai lá, comete 3 erros em sequência, uns erros estúpidos e tal, tu começa a te irritar, né? Mas enfim, eu não sei, ele saiu jogando ou ele saiu no banco? Saiu no banco. Daí o cara tá marcado, infelizmente isso acontece. Às vezes é bom até o cara sair pra pegar uns novos ares e numa dessas aí ele faz um gol, salva o Juventude, manda tudo. Isso. Ao mesmo tempo, né, Rafa, que a gente sabe que a torcida pega ranço, o torcedor é coração, né? O William Matheus, ele tem que estar preparado para quando ele fizer uma coisa boa. Por exemplo, pega, vamos supor, no jogo de domingo. Ele, no gauchão, ele fez um gol de cabeça. Um cruzamento do Bruninho, nós ganhamos 1-0 o gol do William Matheus. O cara inventa de fazer uma jogada ou um cruzamento e dá um gol da vitória, alguma coisa. É aí a hora que a experiência dele vai ter que fazer ele ir para a torcida e vibrar, e não ir para a torcida e dar uma banana para a torcida. Ele tem a chance, depende dele também essa reversão. Ele tem que, se ele fizer, ele pode, isso aí é reversível, a gente sabe. O torcedor é aquela velha história daquela história que conta o Levir, que um torcedor atrás dele falava: ah, é burro, mas tu é burro, mas tu é burro. Dali a pouco uma jogada deu certo, o cara falou: mas é burro, mas tem sorte. Então assim, o torcedor, cara, o mesmo torcedor que tá vaiando, ele é o mesmo torcedor que dali a pouco tá gritando o nome do cara. Ele também tem a chance, o futebol, ele tem essa redenção, a gente tem muitos e muitos exemplos, né, de redenções estupendas. Talvez a mais emblemática que eu me lembro é a do Ronaldo em 98 e 2002. O futebol, ele tem essa chance. O William Matheus vai ter essa oportunidade, provavelmente. Meu capitão, tô contigo. 9:33, vamos a alguns comentários, depois vamos falar do Caxias, o René Bagatini, boa noite amigos, Ivan Rafas, Gubert, parabéns pela grande vitória e uma sobrevida, uma esperança, o Alessandro Sebem, acho que esse William Matheus vai passar no RH logo, logo, o Regis Danerluz, boa noite torcedor Grenal, chegando em peso, abraço, Rafas, Ivan, aquele abraço. Marisa Gubert, boa noite, Ivan e Rafas, aquele abraço. O René Bagatini, verdade, Gubert. E Gubert, chegou a mensagem do Fabrício Cogueto. Boa noite a todos. O Juventude deu o último suspiro antes do retorno do rebaixamento. Vai cair papo. Tava te esperando, Fabrício. Eu preciso ouvir, esse é o mantra. Obrigado pela presença aí, amigo. Após essa mensagem, vamos agora falar sobre o Caxias. Caxias que empatou com o Oeste em 1-1, jogou bem, mas acabou levando, claro, um gol aos 11 minutos da primeira etapa, porém, entretanto, contudo, conseguiu empatar aos 43 com o Bustamante, mas ele tentou o tempo todo empatar e até poderia vencer. Deu um gosto de vitória, né, Tomada? Poderia vencer esse jogo. Olha, eu vou te dizer que eu gostei da atitude do time do Caxias nesse jogo. Eu vou explicar o porquê. O Oeste também me surpreendeu, porque ele montou a estratégia de sair no contra-ataque contra o Caxias em casa.
Olha só. A de retranca também, né? Não, não. Mas aí é uma estratégia que eles usaram, né? Eles recuaram e esperaram o Caxias. Mas isso vem do quê? É aquilo que a gente falava. Eles foram o primeiro do grupo deles. É um time que não perde fora. A gente tem que cuidar. Eu acho que o Oeste queria o quê? O Oeste sabia das limitações. Foi o quarto. Sim, não, mas eu tô falando assim, o Caxias... A visão do Oeste. Isso, perdão. A visão do Oeste para o Caxias é, olha, eles foram os primeiros do grupo deles. Sim. É um time que não perde fora de casa, entendeu? A gente sabe das nossas limitações aqui, a gente tem que ir para Caxias vivo. Eu acho que o objetivo do Oeste era esse, ir para Caxias vivo. Tanto é que o primeiro tempo acabou com 78% de posse de bola do Caxias. E o Caxias perdendo o jogo por 1-0. O que aconteceu? O Caxias errou numa seta de bola com o Salles. E daí o que aconteceu? Cara, o contra-ataque deles foi mortal. Foi muito bom mesmo. Foi muito bonito esse gol. O contra-ataque deles foi mortal, cara. E deu pra ver que aquilo ali era treinado. Porque se tu ia... Ó, o balanço que o time do Oeste ia fazendo... Olha só, cara. Não acharam bonito? Achou bonito, Rafa? O balanço que o time do Oeste estava fazendo... era para botar a bola em cima do Salles, porque toda a saída estava em cima do Salles. E o que, que aconteceu? O Salles errou e o contra-ataque dos caras foi para aquele lado ali, que eu acho que é o lado ruim do Caxias, que é a lateral esquerda com o Renan Siqueira. Eu acho que o ponto fraco do Caxias é aquela lateral esquerda ali com o Renan Siqueira. Mas, enfim, eles fizeram o gol. Só que daí, o que, que foi bacana foi a atitude do Caxias. Não se entregou, e assim, não sentiu o gol daquele negócio. Bah, agora, cara, o Caxias continuou jogando igual, continuou jogando no campo do Oeste no primeiro tempo. Podia ter empatado o jogo no pênalti que o Sodré desperdiçou. Bateu muito mal o pênalti, Sodré. A questão não era essa. Antes, o Caxias tinha feito um gol com o Mateuzinho que não estava impedido. Tá? Que não estava impedido. O Caxias produziu. Só que o único problema era, claro, daí tu pega um time que tinha... Aí, o Oeste fez o que o Juventude deveria ter feito contra o Flamengo. O Oeste, cara, meteu uma linha de 5. Olha, era praticamente duas linhas, assim, de 5 jogadores. E só o atacante lá na frente. Era uma linha de 5. Era um 4-5-1. Ele tava... Cara, tava todo mundo lá atrás. E o Caxias tava com o quê? Tava com a dificuldade do penúltimo, sabe aquele o toque que pifa o teu atacante? O Caxias não tava conseguindo esse o penúltimo toque, eu vou dizer, que era, como se diz, né, agora eles falam a bola no último terço do campo, né, aquela coisa toda, enfim, mas era... Minutagem, o corredor, o terço final, o balanço, né, esse tipo de coisa. A gente vai se ambientando aqui, o que ajuda os Rafas também é cultura. Mas o que eu tô querendo dizer é que o Caxias, ele, no primeiro tempo inteiro, ele teve a mesma postura. Posse de bola, trocou a bola, jogou... Olha, pra mim, o Caxias jogou bem, cara. Daí tu vai dizer assim, não, tá louco, tu tá me dizendo que o Caxias jogou bem, mas terminou 1-0. Cara, foi a única bola. Só que o futebol tem essas, né? Tu pode jogar bem 89 minutos... E o cara numa bola acabar com o jogo. Mas dava pra ver que o Caxias em algum momento ia empatar. O segundo tempo o Caxias não foi tão bem quanto o primeiro. Daí o Oeste também saiu um pouco mais e tal. Daí o Giovani Gomes foi expulso. E daí eu pensei, cara, ferrou. É melhor perder de 1-0 do que agora tu tomar um segundo gol, porque daí a coisa complica. E o Caxias continuou em cima do Oeste. E o Oeste continuou retrancado, cara. Isso que foi uma coisa maluca. O Caxias não deixou de jogar. E o gol foi em seguida da expulsão, praticamente, não é? Foi praticamente no lance posterior da expulsão, o Caxias empatou com o Bustamante. Agora, o Caxias é a cartilha, cara. Empatou fora. Ganha em casa, tá classificado. Só que tem que tomar muito cuidado, porque o Oeste contra o Paraná fez esse jogo. Ficou se defendendo o jogo inteiro com o Paraná. Num contra-ataque lá, bom, saiu o pênalti do Oeste, o Oeste ganhou. Agora, o Caxias, muito bem organizado dentro do campo, dava para ver que aquela bola passava a todo momento, assim,
a troca, a movimentação dos jogadores também eu achei bem interessante. A bola, o Giovani Gomes, como eu disse, não chegava a bola no Giovani Gomes justamente por causa dessa barreira ali que se criou na frente do Oeste. E vou te dizer, eu acho que o Oeste vai vir da mesma forma jogar no Centenário. O Oeste vai se retrancar lá atrás e vai tentar, como diria, né, Rafael Lacerda, Piccoli e esses jogadores jogar por uma, esses treinadores, né, dessa linha de jogar por uma bola, né, que eu acho uma mediocridade total. Você tem 90 minutos para jogar por uma bola, né, mas é, tudo bem, cada um, cada um. Agora, me impressionou o time do Oeste, um time, cara, nada assim, não apresentou nada. Eu achei que poderia ter uma resistência para o Caxias. Quando terminou ali as estatísticas e era 78% de posse de bola do Caxias, cara, eu disse assim, o Caxias ia empatar. Era o tipo do jogo que o Caxias a qualquer momento, né? A qualquer momento o Caxias empataria. Agora é fazer o Centenário um caldeirão, né? Encher o Centenário. Ingressos estão à venda até sexta-feira por R$5. Empurrar, é isso aí, cara. O Caxias precisa subir, a força da torcida é fundamental. No jogo de. É sábado o jogo agora contra o Oeste? Sábado, né? Às 3 horas. Cara, no jogo contra o Oeste tem que fazer um caldeirão e eu, tá? Eu não tô menosprezando o time do Oeste. Mas, cara, se o Caxias não passar pelo Oeste, vai ser uma tragédia. Vai ser uma tragédia, porque o time do Caxias é melhor que o Oeste, tem mais qualidade que o Oeste, é mais organizado. E a maior prova disso foi que o Oeste se defendeu, cara, praticamente o jogo inteiro. Eu gostei muito do Assis, né? O Assis jogou, a movimentação dele, claro, o cara tá ainda se adaptando ao time, mas eu gostei muito do Assis. Gostei também do... Agora me deu um branco. Mas já vai vir. O Caxias jogou com André Lucas, Marcelo, Wesley, Thiago Salles e Renan Siqueira, depois o Rafael Furlan, Amaral, Davi Lopes, depois o TT e Diogo Sodré, depois o David, Mateuzinho, depois o Batista, Maicon Assis, depois o Bustamante e Giovani Gomes, técnico Thiago Carvalho. Davi Lopes jogou muita bola também. Cara, enfim, o Mateuzinho ficou meio amarrado naquela marcação ali do Oeste, né? Cara, perfeitamente compreensível isso, mas também tu vai ter que achar uma alternativa para sair. Mas eu vou dizer que o Caxias passa, bem provável que o Caxias passa. O futebol, cara, é uma coisa ilógica, né? Não tem lógica o futebol. Pode acontecer do Oeste passar, mas eu acho que o Caxias tem tudo para passar dessa fase na Série D e já tem que ir pensando, assim, né? No Real Noroeste. Porque a vantagem de 3 gols que o Real Noroeste fez no Anápolis possivelmente vai ser o adversário do Caxias ou do Oeste, né? No próximo. Mas eu gostei da atitude, cara. O time tomou o gol, não sentiu, jogou igual. E vou te dizer, o Caxias poderia ter ganho esse jogo lá do Oeste tranquilamente. Real Noroeste 5, Anápolis 2. Gubert, resultado importantíssimo na Caxias. Momento que fechou um pau feio aqui no jogo do Cuiabá e Curitiba. Deixa eu entender, o lateral... Ih, foi empurrado. É, foi uma... briguinha. Não foi nada demais, mas deu um entreveiro meio feio aqui. Assim, ó, eu acho o seguinte, o Regis já tinha nos alertado aqui na live que o Oeste é um time muito retrancado. É muito parecido com o Azures, né? Ele tinha comentado, inclusive. Então, esses times retrancados é aquela velha história. Eu concordo com tudo que o Rafa falou. O Caxias é muito mais time. O resultado foi excelente. O Caxias dominou. Só que, assim, ó, é o seguinte. É jogo de paciência. Porque, assim, ó, se a torcida tem que ir em peso, tem que ajudar o time. Agora, assim, ó, esse é aquele jogo que, assim, ó, o Caxias tem time para resolver em 20 minutos. O Caxias tem time para resolver em 20 minutos. Agora, se os caras aguentam 20 minutos e está 0-0, se transforma num jogo de paciência que a torcida tem que continuar ajudando. Até o fim. Porque assim, ó, cara, o time pode ser ruim. Agora eu me lembrei assim, ó, cara, pelo amor de Deus, guardadas todas as proporções possíveis, mas me veio a lembrança agora de uma semifinal da Champions League de 2010 ou 2011, que era o Barcelona, aquele super Barcelona,
e a Inter de Milão do Mourinho. O Barcelona com 90% de posse de bola e a Internazionale com o ônibus estacionado na frente da área. No final das contas, ganharam 1-0 o gol do Ramírez, inclusive por cobertura. Estou falando isso porque esse gol do contra-ataque do Oeste, se é um gol que o Palmeiras faz, a gente está aqui falando. Porque foi, inclusive, muito parecido com o gol que o Juventude tomou do Palmeiras aqui. Que o Juventude tá amassando, chega a bola no cara do meio, ele cruzou a área e o cara deu de chapa, cara. Cara, é um gol, uma jogada assim, ó, treinada à excelência. Tipo, aquele feijãozinho com arroz de uma jogada ensaiada que os caras tinham isso aí na manga, cara. Então eu tô falando isso porque o Caxias é franco favorito. Eu acho que a tendência é o Caxias dar uma goleada, sinceramente. Eu acho que a tendência é essa. O Caxias tem muito mais time. Mas se o gol demora a sair, esses caras vão pegando confiança, eles ficam ali, a torcida começa a pressionar. Esse jogo pode vir a se tornar um jogo enroscado. Então é aquele jogo de paciência que a torcida tem que estar, tem que ir. Eu não assisti o jogo, tá? Eu não, era no mesmo horário, se eu não assisti nem o Ju, obviamente eu não assisti o Caxias. Mas eu acho que é um jogo para a torcida ir preparada para ajudar e ajudar até o final, independente de qualquer coisa. Se sair o gol no início, ótimo. Agora, se o gol sair aos 45 do segundo tempo, a classificação vem igual. Empate vai aos pênaltis, lembrando que não, mas eu acho que aí é que tá. É aquela história: se a torcida começa a reclamar no intervalo, isso aí começa a virar um drama. Vide o jogo do 13, da Paraíba. Cara, tá 0-0 no intervalo, hipoteticamente. Ó, vamos aplaudir, vamos continuar. Tem mais 45. Não dá pra dar mole pra esses caras, porque os caras jogam bem fora de casa. Time retrancado. Num contra-ataque. Time que se retranca em casa vai se retrancar 10 vezes mais fora. E é chato, cara. É chato jogar com esses times. Cara, eu me lembro o Juventude ali jogando com o Novo Hamburgo. Cara, foi um horror aquele jogo. Os caras com o ônibus... Claro que o Juventude não estava batendo em ninguém no gauchão, mas o Juventude, cara, os caras jogaram todo mundo dentro da área, cara. Mas parece uma defesa de handebol. Tu fica nervoso, cara, bola... Os caras... E cera... Cara, os caras vão fazer cera com 2 minutos, o goleiro já vai ter câimbra. Então vai ser aquele jogo chato. Mas eu acho, obviamente que eu acho, embora lá no palpite eu vou fazer uma sujeirinha, mas eu acho que o Caxias passa, mas eu quero que você sofra um pouco. Caxias, franco favorito. Não, franco favorito. Não, mas é chato, esse jogo é chato. É assim, ó. E tem um detalhe, Tomada, faz um complemento que o Gubert comparou a Champions com a Série D, né? É futebol, tudo é futebol. O gol do Oeste foi igual ao gol do Palmeiras, cara. O que me chamou a atenção. Olha o gol que o Palmeiras fez no Juventude, o primeiro gol. Olha e compare, foi inclusive no mesmo lado, na mesma goleira. A jogada é idêntica. E antes do Salles ter errado, o Salles já tinha errado antes do gol. Por isso que eu acho que ali foi o seguinte: ficou marcado. Vamos deixar a bola ser sempre do mesmo zagueiro. Cara, o contra-ataque deles foi mortal. Foi mortal, é timezinho matreiro, cara. Tem que abrir o olho. Foi mortal. Então, claro que também. O técnico do Caxias já deve ter, já deve buscar uma alternativa para isso, porque ele sabe que ele vai ter que ganhar. O Caxias não vai esperar para decidir nos pênaltis, nem pode, né? O Caxias vai ter que se impor em casa. O Caxias vai ter que usar o fator local em casa para decidir o jogo. Deu para ver que entre os dois times, o Caxias é muito mais time que o Oeste, muito mais time que o Oeste. Entendeu? Então tem que se apegar a isso. E outra, o fator local, né? Os caras vão ter que jogar com torcida. Ah, eles jogaram contra o Paraná com torcida também. Mas isso tem que ser um diferencial pro time do Caxias e não pro time do Oeste. O time do Caxias tem que sentir a força da torcida empurrando ele lá para aquilo que aconteça. E vai ter que ter paciência. É que nem o Rafa falou. Se sair um gol logo de cara, maravilha, daí desmonta, né? Porque eles vão ter que sair também, tudo fica mais tranquilo, tudo fica mais fácil. Mas vai ser um jogo de paciência, cara. Muita paciência. E deu pra ver, eu achava o seguinte, que o Oeste ia tentar fazer o resultado contra o Caxias lá em São Paulo. E deu pra ver, cara, que eles queriam ficar vivos. Vivos. Tanto é que eles se retrancaram, botaram um 5-4-1 ali, bem fechadinho,
O Caxias jogou praticamente o tempo inteiro no campo do Oeste, lá em Oeste, lá em Barueri, entendeu? Então, isso mostra que o Oeste também respeita o Caxias e que sabe das limitações. Olha, eu acredito que o Caxias passe contra o Oeste, mas tem que abrir o olho. Entre os dois times, se tu comparar os dois, não tem comparação. Tem o Caxias comparação. É muito melhor que o Oeste. Ele tem que ter todo cuidado, porque esse jogo contra o Oeste não vai ser fácil. Mas a gente acha que o Caxias é franco favorito, e é, mas com certeza será bem complicado, porque o Oeste daqui a pouco no contra-ataque põe a bola nas redes aí para conseguir reverter o resultado. Eu acho que depende dos 15 primeiros minutos. Pode ser muito complicado e pode ser uma lavada. E eliminação é um vexame, Gilbert, na tua opinião, se o Caxias for eliminado? Não, na minha opinião é uma alegria. Sim, mas vai ser um vexame. Não, eu tô brincando. A gente tá sempre brincando aqui, obviamente, que é uma leve alegria. Não acho. Acho que se o Caxias tivesse ganho lá e viesse perder, aí sim. Mas, cara, é um torneio chato pra caramba, sabe? Não vejo que seria uma... Isso eu discordo um pouco do Rafa, não vejo que seria tipo uma tragédia, não. Sabe? É um time que, cara, bem ou mal tá ali. Bem ou mal tá ali. Então, acho que o Caxias é franco favorito, mas tá, cara, tá em aberto. Eu acho que assim, ó... Me dá os 20 primeiros minutos que eu te dou o palpite do jogo. Me dá o resultado dos primeiros 20 minutos. Ou o Caxias mata em 20 minutos, ou vai ter que ter muita paciência, porque daí o jogo começa a ficar chato. E aí, Romada? Não, cara, eu não acho que seja um vexame o Caxias. Não, se acontecer do Caxias não classificar... Vai ser um desastre, né? É, mas eu digo no sentido trágico que eu quis dizer, é que o time do Caxias é bem melhor do que o Oeste. Seria uma tragédia pelo sentido de ter o time melhor e cair pro Oeste. Agora, sim, tipo, um fiasco, um vexame, eu não acho que não, cara. Que nem o Rafa falou, o esquema... É o Oeste, é um time de São Paulo que se classificou também, e mata-mata não tem essa. Agora, seria trágico porque o time do Caxias está certinho, cara. O time do Caxias está jogando bem. É um, sim, time que agora tem alternativas, né, para trocar. Então, eu seria uma tragédia porque... A torcida tá muito confiante. Cara, eu tô muito confiante que o Caxias vai subir esse ano. Eu acho que esse time do Caxias é um dos melhores que o Caxias teve na Série D nos últimos anos. É melhor do que o do ano passado, é melhor do que o do outro ano. Eu acho que o Caxias tem alternativas quando sai algum jogador que não se tinha. A postura do time também, nem tomou o gol contra o Oeste, o Caxias continuou jogando igual. Eu seria trágico por isso. Sabe? Porque o Giovani Gomes para a falta? O jogo de sábado? Cara, olha, o Batista tá fazendo gol. Eu não sei se... Eu vou dizer, o meu atacante é o Giovani Gomes. Mas o Giovani Gomes a gente sabe que ficou um tempo lesionado, tá sem ritmo e tudo mais. De repente seria o jogo para ele... né? Enfim, que... Para mim é ele. Eu acho que se fosse comparar Giovani Gomes e Batista, o Giovani Gomes é melhor. Mas, cara, agora não tem essa. Não dá para ficar se lamentando pela expulsão do Giovani Gomes. Vai entrar o Batista, claro, e espero que o Batista faça 3, 4, 5 gols nesse jogo contra o Oeste. Não, agora, é um bom jogador, né, Rafa? É, ele faz gols, ele tá fazendo gols também. E outra, ele tá no banco, cara, vai querer mostrar a oportunidade dele. E artilheiro, né? O Batista é o artilheiro do Caxias. É um dos artilheiros do Caxias, exatamente, acho que junto com o Sodré. Mas eu acredito que não, cara. Eu acho que ele supre ali a ausência do Giovani Gomes. Mas, cara, eu ainda acho que se o Caxias não passar pelo Oeste, cara, é uma tragédia. Um time que joga daquele jeito, atrás, tu tem que ter muita confiança no teu taco, cara, porque uma hora tu vai errar e tu vai tomar, entendeu? E outra, o Caxias eu acho que vai sufocar o Oeste. No início do jogo, o Caxias vai pra cima do Oeste e não vai deixar os caras respirar, entendeu? Eu acho que o Caxias não vai ficar naquela coisa de se resguardar. Tem que fazer isso, né? Eu acho que o Caxias tem que fazer isso. Exato. Tem que decidir, tem que decidir isso aí logo. É muito melhor decidir logo. É. E matar e liquidar a fatura de uma vez para ficar tranquilo. É isso aí. Depois só administrar o jogo. Né? Agora,
Pode acontecer, pode não acontecer. Mas são 90 minutos, né, cara? Então, mas eu tô confiante, cara. Eu tô confiante que o Caxias vai passar pelo Oeste. Eu acho que o Caxias passa, sim. Porque da amostragem do primeiro jogo ali, dá pra ver que o Caxias é muito mais time que o Oeste. Lembrando que o Aimoré venceu o Português do Rio de Janeiro. Grande Aimoré, que baita resultado. Baita resultado, 1-0 fora de casa. Vamos. E só lembrando que nem é nosso assunto agora, mas o Real Noroeste meteu 5-2 no Anápolis. É, no Anápolis. É que teve um expulso, né? O Anápolis jogou com um jogador a menos a maior parte do jogo ali. Mas tu vê, foi expulso, eles foram lá e fizeram um saldo. Esse jogo tava 4-1 uma hora, 5-1, se eu não me engano. O jogo tava 5-1, eu acho. Mas é difícil tu tirar 3 gols, cara. Tu vai ter que fazer 3 para ir para os pênaltis. E esse time é chato. Falei que esse Real Noroeste é chato. Eles eliminaram o Operário na Copa do Brasil. Pois eles pegaram um time grande, aí daí se ferraram. Mas acho que isso fica para depois do jogo de domingo, né? Para segunda-feira, nossa próxima live, às 9 horas da noite. É, porque eu acho que a gente vai ter que se concentrar muito no Oeste, cara, para que não tenha nenhuma surpresa desagradável. Não acredito, cara. Eu acredito que o Caxias vai passar. E daí, cara, daí sim. Daí depois eu acho que já vai pensando no Real Noroeste, porque, cara, tu fazer uma diferença de 3 gols para ir para os pênaltis. 9 horas e 57 minutos, temperatura em 17 graus. Terminou o quê, Rafa Gubert? Terminou minha água aqui, né? Já tá na hora da gente acabar a nossa live. Não, tô brincando. Terminou aqui o Curitiba 1, Cuiabá 0, Aleph Manga. Que eu acho muito parecido 39. Com o Bruno Henrique, gente. Eu cheguei a olhar para ver se eles eram irmãos. Ele tem um jeito de correr, aparência física. Ele me lembra muito o Bruno Henrique do Flamengo. O Aleph Manga do Curitiba. Então, a Curitiba 1, Cuiabá 0, Série A do Campeonato Brasileiro. E com esse resultado, o Curitiba sai da zona de rebaixamento, assumiu o 13º lugar com 22 pontos, e o Cuiabá entra, agora está em 17º com 20 pontos. A participações, o René Bagatini, jogamos muito bem o primeiro tempo, o segundo mais ou menos. O time do Oeste é muito fraco, temos que ter muito cuidado em casa, cabeça no lugar e muito foco para não ser surpreendido. Concordo totalmente. O Ademir José Kelly, Zona do Agrião tem que ser às 6h30, Democracia às 8h e o Caxias dos Rafas às 9h30 da noite. Deixa eu explicar, Ademir, é que é o seguinte, ó. O Caju dos Rafas é sempre aos domingos à noite, né? Às 8h. Por exemplo, o Rafa tinha um compromisso profissional. Daí a gente transferiu. Na outra eu tava viajando, transferiu. E nesse próximo jogo do Juventude... Às 7h da noite. É 7h da noite. Daí o jogo vai terminar depois às 21h. Até o Rafa se acalmar, a gente teria que fazer a live às 10. Mas a gente vai voltar para domingo. Nossa data é... Dependendo do resultado, eu só me acalmo ali pelas 4, 5 da manhã. Tem vez que nós confundindo a agenda, né? O Alessandro Sebem, Sgarione, você gosta do Thiago Salles ou trocaria? Digo gostar na questão do futebol, ok? Pois é, não faz muito meu estilo. Não, tô brincando. Cara, eu gosto do Salles. Eu acho que o Salles teve temporadas boas. Eu acho que essa aqui é a das últimas 3 temporadas do Salles no Caxias, é quem tá rendendo menos. Mas ele é um cara experiente, que contribui muito ali pro time. Ele conhece o time. Eu acho que o grupo também confia muito nele. E tu vê, ele comprometeu no gol, né? Foi uma saída errada dele. Mas eu acho que é o seguinte, ó. Fica a critério do técnico. O técnico que treina o time, né? E que sabe lá avaliar. Ah, o Dumas, o Wesley, ou o Salles. Então, eu acredito que o técnico confie no Salles. Mas o que eu vou te dizer? Não adianta, cara. Uma hora todo mundo erra. Essa temporada do Salles está baixo, tanto é que ele ficou no banco em alguns jogos e tudo mais. Mas é que nem eu falei, quem está lá no dia a dia, eu particularmente gosto do Salles. Eu gosto dele. Mas é uma temporada que ele não está muito bem. Mas o técnico confia. Então a gente vai ter que confiar também. O René Bagatini,
Me lembrei muito do Gava, que medo me deu. O Bruno Sartor. Boa noite, amigos. O time do Oeste é do nível do Juventus de Santa Catarina. Será, Tomada? Pois é, cara, eu acho que não. Acho que até é um pouquinho melhor, né, que o Juventus. Mas se tu for pegar os dois times, Caxias e Oeste, cara, é Caxias, sobrando, inclusive. O René Bagatini, vai estar frio, sem chuva, não vai existir desculpa do nosso torcedor. Lembrando, Caxias e Oeste, próximo sábado, às 3 horas, no Centenário. O Regis Daneluz, vai voltar o artilheiro deles, o Popó, o cara mais alto do time. Além dos contra-ataques, cuidar na bola parada, mas com a força do Centenário, vamos vencer. Cara, tu vê, né? Esses jogadores com nome de Popó, TT, Kekê, não sei o que, contra o Caxias, isso aí é uma desgraça. Espero que o Popó seja nocauteado no sábado. Também esperamos. O Bruno Sartor, Oeste tem jogo quarta-feira. Pode vir desgastado. Mas, Bruno, eles vão botar todo um time em reserva. É, pode eles já botaram na outra quarta, eles tiveram a Copa Paulista, também botaram todo o time em reserva. Cara, os caras vão querer subir de divisão. Foco, né? O Alessandro Sebem, essa Série D ninguém mais aguenta. Não é do tamanho do Caxias. Temos que vazar desse inferno. Você também não aguenta mais, né, Ivan? É, realmente. Até eu tinha comentado com o Tomada sobre isso, né, Tomada? A gente tinha comentado, acho que foi antes da live, sobre a Série D, que ninguém merece estar nessa divisão, porque é um inferno mesmo. Cara, eu dei uma passada em todos os jogos esse final de semana. Assim, eu dei uma passadinha, assim, só pra... Cara... Com todo respeito à Copa União de Clubes aqui de Caxias, mas tinha uns campos que me lembraram muito da Copa União de Clubes, cara. Sabe? Aquele negócio. E até que a Várzea é melhor. Só a tela, assim, ao redor do campo, sem arquibancada. Cara, um negócio bizarro. O Caxias tem que sair da Série D, cara. Pelo amor de Deus. Isso cria uma expectativa melhor para o clube disputar. Cara, uma Série C já te dá uma outra expectativa, né? Porque a Série D, cara, é o inferno do futebol brasileiro. Um horror. É um horror. É um horror essa Série D. O Ednei Torresini, boa noite, senhores. Rumo à classificação. Grande. O Gustavo Zanata, boa noite, amigos. Vamos passar, porque nem o time aguenta 72% de bola do Caxias em 90 minutos, sem tomar no mínimo 3 gols, o Anderson dos Santos, Anderson Berti dos Santos, Batista mais movimentação na área, buscar mais o jogo, só espera a bola chegar, ele complementa, errar faz parte, mas o Salles tá integrando faz tempo. Essa temporada ele não tá bem, nessa temporada eu concordo com... Quantos anos tem o Thiago Salles? Acho que tem 34. Vou ver o nosso produtor. Vou pesquisar. Há quantos anos ele tem 34? Que isso? Que isso? Que acusação grave é essa? Meu Deus! Tô brincando. 10 horas mais 4 minutos, a mais participações aqui na nossa live Caju dos Rafas. O Leonardo Bandeira. Não entendi porque o Salles entregou, sendo que o time do Oeste fez cera o jogo todo. Um bando de antiéticos. Essa é a opinião do Leonardo Bandeira. É, isso aí, Leonardo, mas é que nem eu falei, cara, eles queriam estar vivos pro jogo de sábado. Eles sabem. Ó, 35 anos o Zanata botou, ó. Errei por um. Há 2 anos ele tá com 34, então. Responderam a minha pergunta. Que é isso. Mas tem até ali o que deu do Anderson Berti, né? Por exemplo, o Batista busca mais a movimentação, o Giovanni Gomes espera mais um pouco. Cara, isso é característico. Daí, eu vou te dizer, vai depender se a gente precisa de um cara lá na área para matar quando a bola chega lá, um cara de movimentação. Isso é a história do jogo que vai dizer, né? Eu acho o Giovanni Gomes um matador, cara, que se a bola cair nele, vai fazer. Só que o problema não é esse, não tá chegando e o cara tá sem ritmo. Daí, jogador sem ritmo, cara, é cruel, né? Mas, enfim, nós vamos de Batista, vamos na movimentação. Espero que o Batista faça uns 3 gols e peça a música do Fantástico.
O Ademir José Kiel, Ivan, como ficou a classificação geral após a rodada D? Eu procurei aqui e ainda não encontrei, mas daqui a pouco... Ah, eu tenho. Vem aí, então passa aí, tomada. Vamos ver. Acho que tinha mandado aqui. Vamos ver. 10 horas mais 5 minutos, temperatura em 18 graus. A umidade relativa do ar. Daqui a pouco eu informo até isso. Lembrando que sábado às 3 horas tem Caxias e Oeste Cenário. E domingo às 7 horas o Bragantino e Juventude pela Série A. Eu tenho aqui. O Caxias seria o sétimo colocado hoje na classificação geral. Caiu uma posição. Ó, o Felipe botou lá. Isso. Mas é que tem que ver também, porque agora tem que ver, porque vai ter a zebra, né? Vai ter zebra também. Aqui, ó, alguns times de cima da tabela podem cair, né? Enfim, o Caxias, eu me lembro que no ano passado ele tinha a pior campanha dos 32, né? E ele acabou chegando entre os 8. Então isso não quer dizer, mas o Caxias hoje é sétimo, e se for ver, se o Caxias passar, ele vai decidir em casa de novo, porque ele está entre os 8. Então, quanto, o ideal seria passar e ganhar. Quantos pontos tem o Real Noroeste, tá? Quantos pontos do Caxias, o Real e o Anápolis? Vamos ver. O Real Noroeste está em 14º. E o Anápolis em 15º. Olha só, o Real Noroeste está em 14º e o Anápolis em 15º na classificação geral. Então o Caxias vai decidir contra esses times no Centenário. Qualquer um que passar, até porque eles não chegam no número de pontos do Caxias. Se o Caxias passar, mesmo que um ganhe dos dois, não vai chegar no Caxias. Então vai decidir em casa. Mas o Caxias está em... O líder geral é o Retrô. Depois vem o Brasil. Olha só, o Brasiliense, por exemplo, perdeu de 3-1 o primeiro jogo. Vai ter que reverter um saldo de 2. Daí, de repente, se o Caxias passar o Brasiliense, o Caxias já sobe uma posição também, porque o Brasiliense já está fora. Né? Daí tem o Aimoré. O Aimoré está na frente do Caxias com 2 pontos, olha só. Sim, porque o Aimoré venceu e o Caxias empatou. Empatou, por, né? Por isso. É. Então... mas eu... Aí que tá, o Caxias vai decidir de qualquer jeito com... E o Anápolis e o Rano Noroeste têm 1 ponto de diferença. O então, Bruno Sartor, ver. Site Futebol Interior, você consegue a classificação geral, só não está atualizado, estava olhando ali antes. O René Bagatini, o Aimoré passou 1-0. Acho que o Aimoré nos passou. Acho que o Aimoré nos passou, isso. O Aimoré nos passou, por causa da vitória diante da Portuguesa. O Leonardo Bandeira, brasileiro, pode cair e sair da nossa frente. Isso aí. Ele tomou 3-1. O Anderson dos Santos, todo poderoso brasileiro, se perdeu também. O Alessandro Complemento, brasileiro, jogador mais novo, tem 36 anos. O Leonardo Bandeira, se o Real Noroeste ganhar e o Caxias passar nos penais, nós decidimos fora o segundo mata. É isso? O Real Noroeste tem melhor saldo. Segundo a informação do Leonardo Bandeira. É. Porque daí os dois ficariam com 29. Os dois ficariam com 29. Então, tu vê, já tem uma alteração. 10 horas e o mas resto... Mas a classificação geral não é só para a derradeira, para a última? Porque não. Eu estava vendo aqui que é chaveamento, né? É, que eu sabia chaveamento, mas eu acho que é um jogo... dois. Oi? É, não, mas acho que daí decide os pontos. Não, é que conta, geral. Vai contando os pontos desde o início do campeonato. Pontos desde o início. Isso. É. Então não tem. É. O Caxias, o ideal seria o Caxias ganhar. Do passado Oeste ganhando. Então, e vai ganhar. O Regis Daneluz e o Retrô também tem parada difícil. É contra o Santa Cruz. Bah, Regis, eu vou te dizer que o Retrô eu acho que passa pelo Santa Cruz, porque o Santa Cruz está com um monte de problema fora de campo. Então, eu acho que... E outro, o presidente do Retrô botou um ingresso a R$300 para a torcida do Santa Cruz. Aquelas que maravilha. Futebol brasileiro. Então, mas eu acho que aí vai dar Retrô, cara, porque o time do Santa Cruz tá capengo. Para fechar aqui, o Leonardo Bandeira, mais difícil eles ganharem os dois jogos, o René Bagatini, geral, quem decide...
e o Wallace não sei bem. Com quem será que a gente fará a grande final, pessoal? Palpites. 10 horas mais 10 minutos, chegou o quê, Gubert? Calma, Alessandro. Calma, Alessandro. Um passinho de cada vez. Caxias e Amazonas, do Rafael Lacerda, a final da Série B. É legal, né? Calma, pessoal. Gubert, um chegou aquele momento. Faz um print aí, Ivan. Tô com preguiça. Gubert, que momento chegou agora? Palpite! Vamos a eles. Palpitão! Com patrocínio de forasteiros! É. Palpites. Todo o dinheiro é bem-vindo, não esqueça. Segunda fase da Série D. Domingo, Oeste 1, Caxias 1. O Tomada falou que ia dar Caxias 1-0. Já o Gubert e eu falamos que ia dar 1-0 para o Oeste. Sábado, às 3 horas, tem Caxias e Oeste no Centenário, Tomada. 2-0, Caxias. 2-0 para o Caxias. Gubert. É, assim, ó, o pessoal do Caxias veio falando que eu fico torcendo contra, então dessa vez assim eu vou dar o bracinho a torcer. E vai ser esse jogo aí, eu não vou apostar na vitória do... Vai ser 0-0. Nossa. 0-0. Eu acho que vai dar 2-0 para a equipe Grená. Caxias rumo à classificação da Série B. Por enquanto, nos palpites. Passou um avião agora. É uma moto. O Tomado até agora com 9 palpites, acertou 9 palpites e 3 resultados. O Kubert acertou 6 palpites e 2 resultados. Eu acertei até agora 9 palpites. Isso, a Série D. Vamos agora para a... Alguém berrando aí. Vamos aos resultados da Série A. 18ª rodada. Quarta-feira passada. Flamengo 4, Juventude 0. Por incrível que pareça, quase acertamos. Gubert ficou que ia dar 1-1. Passou bem longe. Bem longe. Com 17 minutos acabou o palpite do Rafa. É. O Tomada falou que ia dar 5-0. Sacanagem. 5-0. O zagueiro do Juventude tirou uma bola de cima da linha. No último lance do jogo era um contra-ataque. 3 do Flamengo contra 2 do Juventude. De cara, agora é o quinto, cara. Vamos me matar. O cara errou o último toque, cara. Fiquei muito puto. Eu falei que ia dar 3-0. Mas como teve uma expulsão, não tinha como tirar o jogo, né? Daí deu Flamengo 4, Juventude 0. Mas no meu copo tira 3-0 e do Tomada 5-0. Já o Gubert falou que ia dar 1-1. Vamos lembrar isso. No domingo, Juventude... Domingo. Juventude 1, Ceará 0. E os palpites? Falou que é da Juventude 1, Ceará 0. Olha aí! E aí, meu povo? E aí, viu que eu tava quietinho aqui, tava me divertindo aqui, tava achando o máximo a brincadeirinha de você. E aí, e o palpite de Sgarione, qual foi? Tomás, vou tá 1-1, Juventude Ceará, mas e o Ceará... E o teu? O Ceará em nenhum momento pressionou o Juventude, esse resultado ia ser vitória do Juventude 1-0. E eu falei, Gubert, Juventude 1, Ceará 0. É isso aí, eu sabia que tinha falado. Primeira rodada do retorno, ou a 20ª do campeonato, próximo domingo, às 7 horas da noite, tem Red Bull Bragantino e Juventude em Bragança Paulista. Gubert vai mexendo nos búzios, na bolinha ali, o que vai acontecer? 2-2. O Juventude vai estar fazendo 2-0, depois leva 2 gols, Gubert. Exatamente. É isso. Tomada, Juventude, Bragantino e Juventude. 3-1 para o Red Bull. 3-1 para o Red Bull. Eu acho que vai dar 2-1 para o Red Bull Bragantino. Vamos aqui à nossa classificação. Palpites do Brasileirão até o momento. Gubert com 3 palpites.
e dois resultados. Quantas vitórias o Ju teve no campeonato? É, isso aí. Duas. Três. Três? É, claro, essa. Três palpites que eu acertei. Mas não... É. Tomada, até o momento, sete palpites e um resultado. E quantas derrotas agora... a Juventude teve? Várias. Sete. E até o momento, cinco palpites e três resultados. Nosso âncora é neutro. Esse foi o nosso palpitão. Tenho aqui as participações. O Regis Daneluz, Caxias 2, Oeste 1. O Ademir Gubert cantando a música The Blitz. Calma, Bert, calma. O Gubert seria nosso comentarista, cantor, nosso cantor comentarista. Não, vou contar pro pessoal essa. Conta. Os bastidores da. Os bastidores do Caju do Rafa. Bom, então chega o seguinte: o Rafa manda tudo orgulhoso, né, cara? Eu achei bem bacana. Ele mandou assim: bah, você é comentarista do jogo do Juventude contra o Ceará. Daí esse cara, então mudou. O Caju dos Rafas vai ser no domingo. Desse. Mas eu achei estranho, né? Porque ele disse que ele ia tocar em São Leopoldo. Daí assim, tá, mas olha só: o Caju dos Rafas vai ser. Não, vai ser na segunda, porque domingo eu vou tocar em São Leopoldo. Tem jogo do Ju. Tem jogo do Ju. Daí eu disse, cara, mas como é que tu vai fazer pra comentar e cantar? E daí o Ivan largou a pérola. Tu vai comentar o jogo cantando. E daí a gente deu sugestões de música pro Gubert comentar o jogo cantando. Depois, né, o Rafa viu que daí o jogo era às 4, não era às 11. E o show, cara, tu já imaginou, né? Se ele vai ao jogo às 11? Só ele. Ele ia ficar bravo, pô, não tem ninguém. Ele apareceu de um Travolta, aquele que ele ficou olhando. É. Cadê todo mundo? Pô, largaram? O Anderson dos Santos, 3-0. Era um Opala 6 boca. É que passou aqui, não, era uma moto, cara. Ah, moto. Sim. Chegou a tremer a casa. Daneluz, Red Bragantino 2, Juventude 0. Esses palpitões para esse fim de semana. Tomada, seu destaque final. Cara, não, meu destaque final é o otimismo do torcedor Grená, cara. Né? Olha, compra o ingresso, é 5 pila, velho. Não tem desculpa, tá acessível para todo mundo, é no sábado, às 3 da tarde, não é, não, né? Não é tarde. A minha esposa para nesse momento, eu não vou ao jogo porque eu vou estar viajando de férias com a minha família, né? Ela achou que eu fosse ao jogo. Mais uma férias. É, mais férias. Eu tô cansado, tô muito cansado ultimamente. Eu imagino. E cara, eu acho que é o apoio do torcedor nesse jogo vai ser fundamental, cara, fazer do Centenário um caldeirão. O time tá correspondendo, o técnico encontrou uma forma de jogar. O Caxias mostrou lá que tem toda a condição de passar pelo Oeste. Então a torcida tem que fazer a parte dela, cara, encher o Centenário e empurrar o time para essa classificação aí. Por daí vão faltar só 4 jogos para acesso. 4 jogos para o acesso. O Alessandro Sebem vai dar 2-0 para o Bragantino sobre o Juventude. Gubert, seu destaque final. Galera, bom, todo mundo sabe que eu trabalho com música e tal, trabalho com arte, e eu quero assim deixar um recado, porque assim, ó, toda vez que isso acontece na minha vida, eu me sinto tocado. Então, assim, ó, eu, para mim, do mundo artístico, assim, o artista que está no topo é o artista circense. Eu, toda vez que eu vou no circo, assim, para mim é uma experiência, porque até eu fui com a Júlia essa semana, tem 2 circos na cidade, aqui em Caxias do Sul, e aí a Júlia, estava eu e a minha filha, a Júlia, nós fomos num circo que tem lá na Perimetral, tem um outro circo que está aqui na Tronca, e a Júlia falou, nossa, pai, tu já tá emocionado e o show nem começou, ela falou para mim. E eu falei, Júlia, quando tu vem ao circo, o show começa bem antes das luzes se acenderem. Então, ela tem tempo ainda para aprender isso, para ver isso. Mas, assim, ó, eu acho que é uma oportunidade que
a pessoa pode se dar de ir ao circo, que eu acho o espetáculo mais democrático e mais lindo que existe. Então, assim, caxiense, vá ao circo. Tem dois circos na cidade, e vá ao circo, que e leve seus filhos, e assim, se não tem filho, vai sozinho. Vai sozinho. Mas vá. Bem bacana essa mensagem do Guber, que aproveita e mandar um abraço para o Ednei Torresini, o Marcelo Biazuz, o Celso Meneguzzi, a Fran Saraiva, o Alessandro Sebem, o Ademir José Chieri, também o Regis Daneluz. Caxias, boa sorte! O Alessandro Sebem, Caxias 2-0, Ivan, não torça contra ao nosso Ju. Caxias, boa sorte! Sábado, às 3 horas, no Centenário, ingresso, até sexta-feira, R$5,00, então, torcedor Grenar, rumo ao Centenário. E, claro, boa sorte, Juventude, domingo, às 7 horas, diante do Red Bull Bragantino. Cajutos Rafas retorna na próxima segunda-feira, às 9 horas da noite. Ótima semana a todos, aquele abraço, se cuidem, tchau, tchau!